do açude Orosa, a válvula dispersora do açude, o véu de noiva tão conhecido, que faz o controle das águas do açude Orosa e envia a água tanto para o leito do rio Jaguaribe, a continuação, como também para o canal Oroz Feiticeiro. E essa é uma das suas menores vazões, já que o rio Jaguaribe, a alguns quilômetros abaixo de Oroz, se encontra com o rio Salgado e está descendo também muita água ali para o nosso Castanhão, o maior açude de água doce do nosso Brasil. Está descendo bastante água. E aqui no açude Oroz, eu estou aqui nesse outro ponto para mostrar para vocês o avançar das águas e a aproximação das águas aqui desse local da margem. Olha só. Dá para vocês perceberem o quanto a ilha ali ela diminuiu e vem diminuindo a cada dia. E se Deus quiser, a gente tem a esperança de ver ela totalmente encoberta pelas águas. O que a gente vem percebendo também aqui é um aumento bem significativo de pescadores aproveitando esse aumento das águas, porque a fartura dos peixes aumentam. E a gente até mostrou no Instagram da gente imagens de muita curimatã em alguns rios aqui do estado do Ceará. E o pessoal vem pescar. O pessoal vem para cá para poder pescar, para poder sair daquele dia a dia de correria. E olha só a imagem que eu vou encerrar esse nosso vídeo de hoje. Eu sei que é grande, talvez eu tenha que fazer em duas partes, mas vale a pena mostrar aqui para vocês diariamente essas belezas do nosso torrão oroense, do grande guerreiro açude Oroz. E a gente se orgulha muito em todo mundo que fala com a gente: Josenberg, o grande guerreiro, como é que está? É um bordão que pegou e a gente agradece muito o carinho de cada um de vocês. Olha, o carinho de vocês a gente mede pela quantidade de acessos que a gente tem nos últimos 12 anos. Eu, honestamente, fico até sem palavras para agradecer primeiro a Deus e a cada um de vocês, tanto aqui no canal do Josenberg Vieira, quanto no canal TV Oásis Portal Oroz. A gente tem muitas visualizações, por isso a importância de você deixar seu recadinho, seguir a gente, se inscrever no canal. Isso nos anima, nos fortalece. Lá na página do Facebook, arroba Portal Oroz, a gente ultrapassou a marca dos 114 mil seguidores, com visualizações assim a cada dia, passando de 100 mil visualizações por dia. Então a gente agradece demais esse carinho. Agradece demais mesmo. E também temos dois Instagram, onde a gente está lá com mais frequência, tem fotos, tem imagens diariamente desse grande guerreiro, das belezas do açude Oroz. Não segue a gente ainda? Segue aí, arroba portal, arroba tv.oasis e arroba Josenberg Vieira, tá bom? E a gente só tem a agradecer esse carinho de cada um de vocês, tá bom? Então por aqui eu vou encerrando o vídeo e no vídeo também a gente vai mostrar os dados do Castanhão e também do Banabuiú. Um cheiro no coração e até o próximo vídeo. Não esquece de compartilhar em suas redes sociais mais um vídeo aqui da TV Oásis, do seu Portal Oroz, há 12 anos, fazendo jornalismo com respeito e responsabilidade com você e para você. Um cheiro no coração!